Narna, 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 narna. Todos nós sabemos que, principalmente na nossa profissão, é uma correria, né, gente? Vocês saem de casa muito cedo, vocês às vezes saem, as crianças estão dormindo, voltam, as crianças estão dormindo, ou saem, não teve como dar um abraço no pai, ou até mesmo a esposa. Mas hoje, como homenagem, né, é uma simples homenagem para os pais, a gente está criando uma mudança dentro do que é possível, tá? Então eu queria que vocês fizessem 5 minutos de reflexão, o quanto é importante isso sim, né, sair, e um simples abraço pode mudar tudo na vida da gente, não é verdade? Aquele que eu não dei e aquele que eu ainda posso dar. Que de 10 vidas, 11 eu te daria. Que foi vendo você que eu aprendi a lutar. Eu vou te fazer uma pergunta e gostaria que você me respondesse. Se fosse possível que seu pai estivesse hoje aqui na sua frente, o que você gostaria de fazer com ele? Dar um beijo, um abraço. E aí, Gê? Se seu pai estivesse aqui na sua frente agora, o que você gostaria de fazer com ele? Aí é benção e batia papo com ele. Se seu pai estivesse aqui agora, o que você gostaria de fazer com ele? Um abraço nele, dar um rolezinho com ele. É. Ficou velho, né, não? Dizer o tanto que eu amava, né? Dizer o tanto que você amava. Eu ia dar um abraço muito apertado. Mano. Muito apertado? Muito apertado. E dar um abraço e dizer o quanto eu amo ele. Faz um beijo, um abraço. Só pra ele, que é uma das pessoas mais importantes da minha vida. Ele, que eu amo muito, amava, né? Mas o quanto ele foi importante na minha vida. Eu pedi ele sem conto. Além de você pedir ele sem conto, o que você gostaria de fazer com ele? Eu ia dar um abraço nele, porque eu passei muito tempo longe dele nos últimos dias, e agora, toda vez que eu vejo ele, eu cumprimento ele assim, entendeu? Com um abraço e peço ele a bênção, porque eu não sei até quando eu vou ter ele. Obrigada. Eu daria um abraço apertado, um beijo, e dizer pra ele que eu amo muito ele. Muito obrigada por esse papel tão sensato, honesto, que eu me represento. Amoroso, carinhoso, chato, enjoado, baixo, papito. Quero te dizer que eu vou ser pra sempre seu bebê. Eu amo muito vocês. Vocês são a melhor família que Deus poderia ter dado. Passei a não ter você contando histórias pelo dormir. Mesmo o mundo querendo me derrubar, ao meu lado você sempre está. Pra me levantar quando eu cair. Mas eu só quero lembrar que de 10 vidas 11 eu te daria. Que foi vendo você. Mari, o que você pediu? Por muitos momentos, sempre falou que não viu nem eu nem minha irmã crescer, porque teve que sair para trabalhar cedo, chegar tarde, para tentar dar sempre do bom e do melhor para a gente, na medida do possível. E pode ter certeza que eu tô com ciúmes. Te amo demais. Querendo me derrubar, ao meu lado você sempre está, pra me levantar quando eu cair. Mas eu só quero lembrar que de 10 vidas 11 eu te daria. Que foi vendo você que eu aprendi a lutar. Mas eu só quero lembrar, antes que meu tempo acabe, pra você não se esquecer, que se Deus me desse uma chance de viver outra vez, mas eu só quero lembrar. Antes que meu tempo acabe, pra você não se esquecer, que se Deus me desse uma chance de viver outra vez, eu só queria se tivesse você. Eu só queria se tivesse você. Eu só queria se tivesse você.